Entrando no ar mais um programa Reflexão com Alexandre Guiar, e hoje vamos falar sobre educação. Ensinar, né, é fundamental. O futuro depende das crianças de hoje. Para falar de educação, estou aqui com o Moacir, ele que é um dos diretores da Escola Interativa, que se tornou escola modelo, né, em Campos. Moacir, é um prazer te receber aqui, é uma honra muito grande. Queria que você falasse um pouco para a gente da Escola Interativa, esse método todo de ensino, essa escola que está revolucionando aqui a cidade de Campos. Obrigado pelo convite, Alexandre. Tudo bem? É um prazer estar aqui e mostrar um pouco da escola interativa. Nós somos uma escola nova, mas estamos sendo pioneiros no nosso ensino, com uma modernidade, com um lado individualizado para o aluno. A gente tem educação infantil e ensino fundamental 1. A gente está numa escola no Jockey. Hoje nós somos a maior escola do bairro, um prédio estruturado, projetado para ser uma escola. E a gente tem trazido para Campos um olhar diferente na hora que você quer escolher a escola para o seu filho. Um ensino individualizado, um aplicativo para os pais, uma alimentação balanceada para aqueles que não conseguem oferecer o lanche para as crianças. E trabalhando sempre em melhorar a qualidade de ensino, lembrando sempre do preço justo, de um valor legal para os pais. E um material didático moderno e para gente que para nós da escola, o melhor material didático, que é o da Editora Positivo. Você falou muito fundamental, o aplicativo da escola, né? Os Sim. pais podem acompanhar, vocês podem acompanhar o filho de vocês ali as atividades diárias, isso no corre-corre do dia, trabalhando, não Correto. pode estar sempre na escola, mas a escola vai até o aluno, vai até os pais, o responsável pode acompanhar as tarefas. E o que eu acho interessante, porque a minha sobrinha faz parte desse grupo de alunos, né? Ela estuda lá. Sim. E eu sempre acompanho, faço questão de acompanhar e sempre olho a agenda, sempre venho um bilhetinho para os pais todo dia. Tem um bilhete. Então, a escola acompanha a vida do aluno, ela faz questão de ter aquele relacionamento entre pais, alunos e escola. É correto. Nossa proposta é sempre manter os três alicerces juntos, o aluno, a escola e a família. E com o aplicativo facilitou muito esse contato, porque antes a gente esperava sempre o pai olhar a agenda, e agora, na modernidade, ele recebe uma mensagem, pode mandar mensagem para a escola questionando, ou até mesmo ligar, fazer todos os contatos que a gente tem de abertura com os pais. Porém, hoje está na palma da mão saber o que ele vai estudar, o que vai para casa, qual a data da prova. E também pedir outras coisas de documentação, declaração. Isso facilita muito a vida do pai na hora que ele quer Certeza. uma flexibilidade, quer uma melhoria de vida. Porque hoje tudo está no celular. E quando você recebe a rotina do seu filho semanal, de segunda a sexta, no aplicativo, ele consegue se programar da semana e estar mais próximo da criança, estudando com eles e acompanhando a vida escolar. Uma coisa muito interessante que você falou foi sobre a questão da alimentação funcional, né? Hoje temos muitas crianças obesas por conta de alimentação, não tem uma vida regrada, mas na escola tem isso. Vocês podem, além de educar as crianças através do ensino, vocês podem também educar a alimentação. Acontece oferecendo melhor. Às vezes o pai não tem noção do que colocar naquela corrida do dia a dia, não consegue preparar um lanche ideal para o filho, né? Mandar, mas a escola, ela se preocupa também com a saúde, também não só psicológica, mas a saúde também física do aluno, né? É correto. A escola está criando um paradigma onde muitas escolas oferecem cantinas com várias guloseimas. Hoje a escola está pautada em servir alimentos saudáveis. A gente fez uma parceria com uma empresa de nutrição infantil, a NutriKids, e ela sempre nos prepara cardápios semanais saudáveis, na qual o pai que não tem o tempo de ir no supermercado trazer uma fruta, trazer um lanche mais saudável, pode adquirir esse lanche através da escola. Muito bom, ótimo, né? Acontece, pode aí reeducar a vida da criança, ensinando que existem princípios, existe tudo. E não para por aí também não, vem muita novidade na Sim, a escola gente também, tem né? bastante Tá cheio de novidade. novidade. Conta pra gente um pouco dessa novidade, A Moacir. gente tem duas novidades na escola, principalmente para o bairro do Jockey, onde é um bairro muito grande, muita gente morando, porém poucas opções de ensino. A gente está Falta trazendo oportunidades. falsas oportunidades. A gente está trazendo para agora, para esse semestre e para o segundo semestre, turmas de inglês para quem quer estudar uma segunda língua, mas a sua escola não oferece. Então a gente está montando um curso de língua inglesa na escola. Preços acessíveis e também para o segundo semestre a gente vai estar trazendo um polo da Universidade à Distância, da Universidade Positivo. Vai ser o primeiro polo no estado do Rio. A Universidade Positivo está se expandindo em educação à distância de uma forma
bem diferente das outras, de uma forma mais interativa de se dar as aulas. Então, a escola interativa será um polo da Universidade Positiva em Campos. É bastante mudança. Interessante, muita coisa, né? A É. escola chegou mesmo para poder falar assim, chegamos para poder marcar a presença Sim, mesmo, sem fazer a fazer a diferença. diferença, né? E hoje, Brasil, hoje nós precisamos de educação, né? Sem educação é impossível você conquistar algo na sua vida, você romper, e educação hoje é a base de tudo. Então, oferece a oportunidade para os filhos e para os pais também, né? Aqueles que, às vezes, por alguma ocorrência da vida, não teve como cursar uma universidade, agora tem, né? A mesma escola que os filhos estudam se torna uma Correto. universidade também. Essa é uma das nossas ideias, de não só ter os alunos dentro da escola, mas ter os pais também, aqueles que não puderam estudar, ou até mesmo os tios, os primos que estão procurando uma graduação, procurando um MBA, uma pós-graduação, se qualificar mais ainda. Então a gente está pensando muito no futuro. Daqui a 5 anos, onde vamos querer É estar? verdade. Então Uma perspectiva de vida. queremos ser a melhor escola, queremos ser a maior escola, mas com a lembrança sempre da qualidade, pautado sempre em parceiros bons que não estão aí só brincando, estão Com certeza. promovendo um serviço de De qualidade. qualidade. A escola hoje já tem toda essa estrutura. É uma coisa que chama muita atenção, que a escola tem elevador. Hoje muitas escolas esquecem que existem pessoas que têm problemas para poder se locomover dentro da escola. Então ela tem todo um amparo para poder receber um deficiente, ela tem aquilo tudo aberto para receber, né? O elevador, ele promove também muitas coisas, né? Sim. Uma qualidade melhor de vida, traz um conforto, uma segurança. Correto. A escola, ela tem que ser inclusiva em todos os momentos. Então, desde quando você está preparando o seu prédio ou preparando até a sua equipe de trabalho para receber uma pessoa com uma limitação motora ou até uma criança especial. Então, a gente tá sendo inclusivo em todos os momentos, trabalhando com um psicólogo na escola todos os dias da semana para saber orientar e saber lidar com todas as diversidades de família, de vida, de saúde que a gente tem em cada aluno. Então, a gente está se equipando da melhor forma possível para que os pais que nos conheçam saibam que estão colocando seu filho numa escola de qualidade, num ambiente agradável, inclusivo, que respeita as diferenças e promove sempre o bem-estar familiar. Sensacional. Só quem conhece mesmo Sim, sabe como que sim. é a escola, né? Você que está em casa assistindo já teve a oportunidade de conhecer um pouco da estrutura. Nós vamos voltar lá e mostrar para vocês como está ficando, né? Porque ainda não está tudo completamente pronto, né? Sim, gente, é um Tem. trabalho árduo que aos pouquinhos a gente vai colocando a nossa cara, do nosso jeito. A escola cresceu muito em relação a Com certeza. 2017, então a gente sempre nos organizamos, nos planejamos, mas alguma coisa falta e a gente corre para acertar. Com certeza. A organização, a logística, profissionais de qualidade, né? Sim. Muito educados, né? Por Todos os sinal. nossos professores são capacitados, receberam todos os treinamentos da Editora Positivo, que é o nosso método de ensino. Então, eles ou estão capacitados, estão sempre se capacitando através de cursos e de faculdades e de pós-graduações. Então, é uma exigência que nós sempre cobramos dos nossos professores. Ótimo, né? É educar para ter um Brasil, para ter um futuro, ter uma Correto. campus melhor, né? Sim. Moacir, só tenho a agradecer, né, a você, Escola Interativa, que é a escola modelo para mim, né? Não, assim, educação, ensino, qualidade é sem igual mesmo. Você batalhou, você lutou e conseguiu construir uma educação melhor para você, né? E para outras pessoas também. Você está plantando no futuro de crianças que vão ser a resposta da nossa geração, da nossa cidade. E se tem mais alguma coisa para poder ressaltar, poder falar? Agradecer a participação aqui no Nada, nós programa. que agradecemos. A escola está de portas abertas, caso queira fazer Vamos visitações. voltar sim. Convidar todo mundo em casa que queira conhecer a escola. A gente sabe que o período de matrícula já passou, mas a gente sempre tem que pensar no futuro, em 2019. Então, ano que vem, nós estaremos de portas abertas para receber todos os pais que estejam interessados em conhecer o nosso trabalho e que teremos muitas novidades, muitas mudanças, e nosso lema é sempre estar conectado à vida do aluno. É sempre mostrar que o aluno é importante sempre. E para isso a gente precisa ter uma boa comunicação entre pais, escola e E família. família. Tem o segundo semestre também, né? Sim, o segundo Tem. semestre. Tem vaga ainda, por isso, se Temos alguns vagas, entrarem? sim. Temos vagas tanto na parte da manhã quanto na parte da tarde. Quem estiver interessado, pode nos procurar, pode nos ligar no número 2724-6953 ou nos procurar no nosso Facebook, Escola Interativa. Nós somos bastante responsivos nas informações. Quando Ações. alguém chega, a gente logo responde, pede telefone de contato, até mesmo para conhecer
cada pessoa que nos procura para saber o que que nós podemos melhorar no nosso atendimento. Então, estejam à vontade de nos procurarmos e fazer uma visita. Moacir, muito obrigado por Obrigado. ter estado no nosso convite. A Plena TV, Estudo Folha da Manhã, agradece a sua presença. Obrigado. Você que está em casa nos acompanhando, é um pouco da Escola Interativa, mas vamos conhecer na íntegra. As portas estão abertas, né? Podem visitar. Sim. Escola Interativa fica localizada na rua Dr. Júlio Barcelos, número 243, Jockey Club, né? Isso. Aí embaixo agora está passando o endereço, telefone para contato do Moacir, endereço das redes sociais. A escola funciona de segunda a sexta, né, De Moacir? segunda a sexta, de 7 às 7 da noite, estamos lá abertos. Sem parada para o almoço, funcionando quase 24 Quase horas 24 horas por por dia. dia, né? Você que está em casa, muito obrigado. Pode ficar aí acompanhando um pouco das imagens que nós fizemos na escola, né? Assim, você vai ficar surpreso com tanta coisa boa, né? Qualidade sem igual. Um forte abraço e nos encontramos na próxima semana. Sim.